Eita glória, mais um dia. A gente acordar com paz, com muita vontade de dar um glória a Deus por esse dia especial que Ele nos concedeu. Você tem o privilégio de estar comigo nesse dia abençoado, da gente poder comemorar o aniversário do programa Manhã Feliz, o programa da sua rádio, o programa da sua alegria. Vamos juntos com esse dia abençoado, com comemorar o aniversário dessa pessoa muito querida, dessa nanuquense, a nossa amiga Edicleia Souza. Eita glória, parabéns para você, Edicleia. Receba aí nossas saudações, nossos sinceros agradecimentos a Deus por você fazer parte da Rádio também e por você também estar completando mais um ano de vida. Que você continue aí sendo abençoada, sendo guardada, sendo amparada por nosso Deus, e também que você seja sempre feliz. Eu particularmente gostaria de dizer muita coisa para você, mas o que eu digo para você é só que Deus possa sempre te abençoar, e te renovar, te fortalecer, dando você muitos anos de vida, muita saúde, muita felicidade e muita paz. É isso aí, Edicleia, é tudo que nós desejamos, só alegria, é só bênção. Vamos juntos aqui, agradecer a Deus por essa data maravilhosa, tão festiva. Meu Deus querido, te louvamos pela vida da Edicleia, que o Senhor continua abençoando a ela, a sua família, dando a ela muita paz, muita bênção do Senhor, que chuvas dos céus possam estar sempre derramando a vida dela. Que ela continue aí sendo essa pessoa abençoada, essa pessoa que o Senhor tem guardado, tem abençoado, que o Senhor proteja, que o Senhor faça dela sempre um vaso de bênção em tuas mãos. Obrigado por mais esse aniversário, por cada cuidado seu, por cada cuidado, amparo do Senhor na vida dela. Abençoe cada dia, e essa é a minha oração. Eu te peço em nome de Jesus e agradeço por tudo. Amém. É isso aí, nessa data querida, abençoada, temos aqui os nossos ouvintes, participantes da Rádio KB, da Rádio da Alegria, que veio aqui também deixar a sua mensagem de carinho, sua mensagem de aniversário para você, Edicleia. Que você receba aí com muito amor as mensagens dos nossos queridos amigos, que também são seus amigos. É de Leusa, aqui de Contagem, que está aí na NUC, né? Parabéns, irmã Edicleia, que Deus te abençoe sempre em sua vida. Adorei te conhecer, você é uma pessoa maravilhosa. Abração, feliz aniversário. A Rosângela de Aracruz, eu te desejo, Edicleia, determinação e coragem para ir em busca dos seus sonhos. Que nunca lhe falte felicidade e amor e abundância. Feliz aniversário. Nosso amigo Diácono Leal Viana. Ô povo abençoado de Jeová, passo em poucas palavras para desejar um feliz aniversário aí para nossa amiga Edicleia. Que Deus abençoe a tua vida poderosamente, que o Espírito Santo de Deus venha fortalecer o teu coração, que essa data preciosa possa se multiplicar cada dia mais, que o Espírito Santo te preencha, realize teus sonhos, e desejo do fundo do coração, juntamente com a Igreja do Senhor, um feliz aniversário, muitos anos de vida. Nosso amigo Carlão, que está na Inglaterra. Aniversariante de rua, viu, gente? Me desculpa aí, tá? Aqui é muito corrido, então quase dá para mim participar. Eu vejo aniversariante do dia, do mês, e uma correria que igual o trem bala, nem dá para mim mandar mensagem para vocês direito, né? Mas vai aí, ó. Feliz aniversário para Natália. Feliz aniversário para Edicélia, viu? Que Deus abençoe essa data para vocês por muitos e muitos anos, viu, Edicélia? Viu, Natália?
vocês, toda a sua família, tá? E tudo que vocês tocam e seja uma coisa concretizada na vida de vocês, coisas boas. Saúde e paz para todos. É isso aí, nosso amigo Carlão quis dizer de Cleia e Naftali. A nossa amiga Paula aqui de Grandão também deixou parabéns, felicidades. Deus abençoe sua vida de Cleia. Eita glória, os amigos aqui são uma bênção quando participam e sempre também desejando, fazendo a nossa festa uma festa bonita. Então, gente, vamos aqui agora e também deixar uma mensagem de Cleia na Rádio Tabu. Ouça de Cleia essa mensagem de Deus, leia essa mensagem com muito carinho. Parabéns para você! Este é seu dia especial e por isso deve comemorar com muita festa e alegria. Que hoje e sempre não lhe falte motivos para sorrir e ser feliz. Eu desejo que você seja feliz e que a vida seja leve todos os dias. Que nunca lhe falte saúde, paz e amor. Espero que este dia seja de muitas surpresas boas e de muita felicidade. Desejo que a felicidade e o amor estejam sempre ao seu lado. E todos os seus sonhos se tornem realidade. Que você conquiste todos os objetivos e realize todos os seus desejos. Desejo a você muita paz e prosperidade. Que o ano novo na sua vida seja repleto de luz e paz. Aproveite este dia com um belo sorriso no rosto. Que o amor invada o seu coração e faça morada na sua vida. Espero que hoje você celebre seu dia ao lado das pessoas que mais ama. Desejo que o seu coração se aqueça com essa mensagem e que sinta todo o meu carinho. Tenha um aniversário muito especial e um dia inesquecível. Lembre-se todos os dias que você é uma pessoa muito querida e especial. Parabéns e um feliz aniversário. É isso aí, mais pessoas participando aqui. E essa pessoa que não podia faltar é a filha primogênita de Cleia,
é a Tainara. Ei, Tainara! Ela manifestou aqui, deixa essa mensagem diretamente do seu Instagram. Vamos lê-la. 42 anos da mulher mais guerreira que conheço. Só gratidão a Deus pela sua vida, a melhor mãe que alguém poderia ter na vida. Parabéns, mãe, que Deus abençoe muitíssimo sua vida. Muito obrigada por tudo, de sua primogênita, te amo. Essa é a Tainara. Não para. Agora é hora de conhecer o sucesso que a Edicleia ama. Bruna Carla, lágrimas de gratidão. Aqui na Rádio JB, você pede e a gente toca. Te supliquei em meio ao choro, já recebi tanto seu consolo. Já te implorei de joelhos dobrados, chorei até minhas lágrimas molharem o chão. Chorei porque quis um milagre, o meu momento era ter a solução. Agora, Deus, só quero tua presença. Sinta o meu choro
sempre depois da festa, tem a pregação, tem a leitura da palavra de Deus. Ezequiel capítulo 28. Estamos quase chegando ao final da leitura de Ezequiel. Na verdade, Ezequiel 29. Nós lemos 28 ontem no aniversário da Naftali, que nos fala assim, ó: profecia contra o Egito. No 10º ano, no 10º mês, do dia 12 do mês, veio a minha palavra do Senhor, dizendo: filho do homem, dirige o rosto contra Faraó, rei do Egito, e profetiza contra ele, contra todo o Egito. Fala e dize: assim diz o Senhor Jeová: eis-me contra ti, ó Faraó, rei do Egito, grande dragão, que pousas no meio dos teus rios, e que dizes: o meu rio é meu, e o fiz para mim. Mas eu porei o anzóis em teus queixos, e prenderei o peixe dos teus rios às tuas escamas, e todo peixe dos teus rios se pegará às tuas escamas. E te deixarei no deserto, a ti e a todo peixe dos teus rios. Sobre a face do campo cairás, não serás recolhido nem ajuntado. Aos animais da terra e às aves do céu te dei por mantimento. Saberão todos os moradores do Egito que eu sou o Senhor, porque se tornaram um bodão de cana para a casa de Israel. Tomando-te eles pela mão, te quebraste e lhes rasgaste todo o ombro. E encostando-se eles a ti, te quebraste, tornando imóvel todos os seus lombos. Portanto, assim diz o Senhor Jeová: eis que trarei sobre ti a espada, e separarei de ti o homem e o animal. E a terra do Egito se tornará em assolação e deserto. Saberão que eu sou o Senhor, porque disseste: o rio é meu, e eu o fiz. Portanto, eis que estou contra ti e contra os teus rios, e tornarei a terra do Egito um deserto e assoladas solidões, desde Migdol até Sevene, até os confins da Etiópia. Não passará por ela pé de homem, nem pé de animal. Passará por ela, nem será habitada 40 anos. Porquanto tornarei a terra do Egito em assolação no meio das terras assoladas, e as suas cidades no meio das cidades desertas se tornarão em assolação por 40 anos. E espalharei os egípcios entre as nações, e os derramarei pelas terras. Mas assim diz o Senhor Jeová: ao cabo de 40 anos ajuntarei os egípcios dentre os povos entre os quais foram espalhados, e removerei o cativeiro dos egípcios, e o farei voltar à terra de Pátrios, a terra da sua origem, e serão ali um reino baixo. Mais baixo se fará do que os outros reinos, e nunca mais se exalçará sobre as nações, porque os diminuirei, para que não dominem sobre as nações. E não terá mais da casa de Israel a confiança, para lhes trazer à lembrança a sua iniquidade quando olharem para trás deles. Antes saberão que eu sou o Senhor Jeová. E sucedeu que no ano 27, no mês primeiro, no primeiro dia do mês, veio a minha palavra do Senhor, dizendo: filho do homem, Nabucodonosor, rei de Babilônia, fez com que o seu exército prestasse um grande serviço contra Tiro. Toda a cabeça se tornou calva, e todo o ombro se pelou, e não houve paga de Tiro para ele, nem para o seu exército pelo serviço que prestou contra ela. Portanto, assim diz o Senhor Jeová: eis que eu darei a Nabucodonosor
rei de Babilônia, à terra do Egito, e levará a sua multidão, e tomará o seu despojo, e roubará a sua presa. E isso será a paga para o seu exército. Por paga do seu trabalho com que serviu contra ela, lhe dei a terra do Egito, visto que trabalharam por mim, diz o Senhor Jeová. Naquele dia farei brotar o poder na casa de Israel, e te darei abrimento da boca no meio deles. Saberão que eu sou o Senhor.